E sem dúvidas, um dos principais eventos que vai ficar marcado em 2024 é o fim dos emuladores de Nintendo Switch para PC e também para Android. A Nintendo acabou de vez aí com a emulação de Nintendo Switch, derrubando Yuzo, Ryujinx, o Yuzu, o Ryu Jinx, o Citra por tabela e acabando com todos os projetos aí que vieram a tomar forma né, a partir do código-fonte, principalmente do Yuzu. E pessoal, surgiu agora de fato os verdadeiros motivos da Nintendo ter toda essa preocupação no final de vida útil. Do Nintendo Switch 1, a gente vai conversar aqui um pouco sobre essas explicações que está relacionado também a um vazamento. Logo depois dessa dica aqui super bacana que eu tenho certeza que vocês vão curtir. Está precisando de uma ativação para o Windows ou pacote Office? Compre a sua licença original e permanente diretamente na Case Fan e pare de ter dor de cabeça com crack ou produtos não licenciados. Por menos de 8 dólares você terá seu Windows 10 com upgrade gratuito para o Windows 11 totalmente ativado. Selecione o produto, adicione o carrinho, use o cupom de desconto TUS50 para 50% de desconto na sua compra, complete o cadastro no site, e selecione a forma de pagamento, que inclusive pode ser feita por PayPal ou cartão de crédito. Ao receber a chave de ativação no seu e-mail, acesse as configurações de ativação no seu PC e insira a chave. Para o pacote Office acesse o menu de conta e selecione alterar a chave do produto. O link do site da questão está aí na descrição. Pois é, né, pessoal? A gente viu a Nintendo agindo de forma estranha no último ano de vida do Nintendo Switch 1. Até porque o sucessor já foi anunciado, agora em 2024, né? Estamos aí na iminência deles fazerem de fato o anúncio oficial, mostrarem o console e também colocarem o preço, a venda, liberarem também as novidades. E depois deles falarem né, que o sucessor do Nintendo Switch estava em produção. Digamos assim, né? Iria ser anunciado. A Nintendo simplesmente colocou seus advogados para derrubar os dois principais emuladores de Nintendo Switch que a gente tinha para PC. Começou com o Yuzu, né? No caso, eles abriram um processo, multaram os desenvolvedores em mais ou menos 12 milhões de reais e o projeto foi simplesmente acabado. A gente viu que o Yuzu era de fato o emulador ali mais famoso que a gente tinha, né? Tinha muitos patrons, tinha muitos projetos interessantes e também tinha um código até que relativamente bom. Rodava muitos jogos. durante Nintendo Switch, em até mesmo jogos que eram vazados, que tinham ali uma, uma certa compatibilidade, e tinha milhares e provavelmente milhões aí, de usuários que utilizavam o uso. E pouco tempo depois, pessoal, deles derrubarem o uso, eles entraram em acordo com o Rio Jinx para eles cessarem também o desenvolvimento. A gente achou, né, que o problema do uso era por conta ali, do uso das criptografias, chaves, né, de criptografia, por ter uma empresa, por estar tá lucrando é, em cima ali da propriedade intelectual da Nintendo. Mas pelo que parece, a Tendo, eles tinham ali alguns motivos para derrubar tanto o Yuzo quanto também o Rio Jinx e recentemente a gente também teve o encerramento do desenvolvimento do Sudashi, que era o último projeto que ainda tinha atualizações para a Nintendo Switch. Ou seja, estamos em um estado, pelo menos no momento da gravação desse vídeo aqui, em que nenhum emulador de Nintendo Switch está em desenvolvimento, pelo menos com uma equipe grande, com novidades e códigos ali sendo atualizados diariamente, igual a gente tinha com o Yuzo e também com o Rio Jinx. Obviamente, as versões que foram. Deixadas né, antes do projeto ser acabado, tanto do Yu-Gi-Oh! quanto do Rio Jinx, já é capaz de rodar praticamente 99% da biblioteca de jogos lançados para o Nintendo Switch. Basicamente, todos os exclusivos que foram lançados até o momento rodam nesses dois emuladores. Foram projetos que levaram ali anos para serem amadurecidos, para receberem um nível de compatibilidade muito grande. E é estranho porque quando o Nintendo Switch 1 foi anunciado, a gente teve toda a cena ali, de desbloqueio alguns meses depois do, do console chegar ao público já tinha jogos sendo dumpados, já tinha métodos para desbloqueio através de software e pouco tempo depois surgiu os dois emuladores, tanto o Yuzo quanto o Ryujinx, praticamente ali em, no, no mesmo ano, né, de lançamento do Nintendo Switch, a gente já tinha emuladores funcionais, o que a gente achou que seria impossível é, e que, que viria, né, esse emulador ser lançado só depois do Nintendo Switch encerrar sua, sua vida útil e foi a primeira vez também que a gente teve um emulador emulando ali os jogos do console vigente e praticamente né, melhor que o console é vigente e a Nintendo praticamente ficou sete anos sem incomodar nem a equipe do Yuzu, nem a equipe do Rio Jinx, apenas em 2024, poucos meses depois deles anunciarem o sucessor, é que eles começaram a meter os processos, derrubarem todos os projetos, o que levou a acender ali uma luz né, de atenção, porque a Nintendo praticamente, se eles quisessem derrubar esses dois projetos, eles poderiam ter feito muito antes, né? até mesmo quando eles já começaram a botar os primeiros jogos comerciais, então eles tinham muito tempo. Para encerrar esses dois emuladores, é, mandarem de MC, é, mandarem prender os desenvolvedores, né, multarem, fecharem, entrarem em acordo. Só que eles deixaram isso tudo para o último ano de vida útil do Nintendo Switch. E basicamente a gente levantava teorias de que o sucessor, no caso o Nintendo Switch 2, viria com um sistema praticamente igual ao Switch 1. E que provavelmente o uso ou o Rio Jinx. Seriam capazes de rodar jogos do Nintendo Switch 2 no estado atual. E praticamente isso se confirma, pessoal, com os vazamentos que a gente teve do da Game Freak, né? Que teve ali praticamente um tera de dados sendo vazados na internet, até mesmo com versões de jogos beta tanto as versões ali né, de código fonte do Pokémon XY, também teve código fonte vazado do Pokémon Legend ZA, que ainda nem saiu, e muitos projetos da Pokémon Company, da Nintendo, de desenvolvimento. Em si, né? Histórias e. Enfim, né? Se você procurar aí na internet, no YouTube, você vai achar muitos comentários a respeito desse mega vazamento que foi, sem sombra de dúvidas, o maior que a Nintendo já sofreu até então. E a galera até mesmo conseguiu compilar, né? Versões ali jogáveis do Pokémon Legend ZA para rodar no Nintendo Switch, até mesmo versões aí de PC que um hacker possui, ele disse que não vai vazar. Só que, dentre as informações que ele tá vazando, diz respeito a uma muito importante que, sem sombra de dúvidas, agora esclarece o porque a Nintendo derrubou o Yuzu e derrubou o Rio Jinx, o 11. né, que é a codificação do Switch 2, eles parece que utilizam as mesmas ferramentas e formatos de ROM que a Nintendo usa atualmente para o Switch 1, ou seja, as ROMs ainda são NSP. Obviamente, elas têm chaves aí de criptografia que apenas a Nintendo tem, pelo menos por enquanto. Essa aqui é uma informação que foi obtida pelo Centro Leaks, nesse vazamento gigantesco aí da Pokémon Company. Então, a gente praticamente confirma, né, dentro desses documentos aí que eles encontraram, que o Switch 2 vai utilizar o mesmo formato de ROMs do atual Nintendo Switch, provavelmente também né, O mesmo sistema operacional. Só teremos praticamente uma upgrade de hardware, né? Um console ali um pouco mais potente, capaz de rodar é, jogos com uma qualidade bem superior. A gente tem aí confirmado que o, as ROMs e NSPs ainda continuarão, não será um formato totalmente diferente. E isso praticamente faria, né? Com que os uso e o Rio Jinx, se eles continuassem o desenvolvimento, se provavelmente né, com o lançamento do Switch 2, se a galera conseguisse encontrar ali uma maneira de obter essas chaves de criptografia de desbloquear o console, os jogos do Switch 2 poderiam rodar tranquilamente no Yuzu e no Rio Jinx se eles fizessem aí algumas modificações, né, para incorporar o código dos novos jogos, incorporar essas chaves de criptografia para que os jogos conseguissem ser executados. Seria basicamente igual ao Dolphin, que é capaz de rodar o Wii e o GameCube, então a gente teria emuladores sendo capazes de rodar tanto jogos dele Nintendo Switch 1 quanto também jogos dele Nintendo Switch 2, é claro, após né, obter aí as informações e fazer todo o processo de engenharia reversa para incorporar o código fonte do Switch 2. No atual código dos emuladores. Então é basicamente, né, pessoal, confirmando que a Nintendo derrubou esses dois projetos por medo deles serem capazes de rodar os jogos da Nintendo Switch 2 sem grande esforço, né? Então a gente provavelmente não necessitaria de um trabalho totalmente do zero para emular o novo console da Nintendo. E isso basicamente confirma que a gente já vinha teorizando já há um tempo que essa agressividade toda da Nintendo é basicamente contenção de danos aí para o próximo console deles que eles vão lançar em 2025. Obviamente, sabendo dessa novidade aí, né, desse vazamento através do centro leaks desses vazamentos da Game Freak, provavelmente depois aí, do lançamento do Switch 2, se a galera conseguir, né, seus hackers conseguirem desbloquear e ter acesso a essas chaves de criptografia e também é, se as ferramentas de dumping de jogos, os cartuchos forem o mesmo, provavelmente vai aparecer algum desenvolvedor aí que vai pegar o código do uso do Rio Jinx, talvez e dar uma maneira de incorporar esses novos códigos do, do Switch 2 para que o emulador seja capaz de rodar os jogos, né? Obviamente a gente vai precisar esperar esse dia chegar, né, para ver se a galera vai conseguir fazer isso. Mas basicamente a gente já tem ali aí ah, é todo ah, o esqueleto, né, pronto, todo um código já trabalhado, só esperando o momento certo do Switch 2 ser lançado para os hackers voltarem à ativa, né, e trabalharem novamente no código de uso do Rio Jinx e lançarem provavelmente com um nome novo aí, né? Então, as chances da gente ter um emulador de Switch 2 ainda no primeiro ano de vida do console é muito grande, né? Depois desses vazamentos dessa confirmação que a Nintendo ainda usa as mesmos formatos de ROMs e as mesmas ferramentas, né, que eles utilizam no Switch 1 atual. Provavelmente pode ser que mude com o tempo, então é um vazamento que a gente não sabe o tempo que foi obtido essas informações né? É, era no início do desenvolvimento do Switch 2 ou se eles mudaram com o tempo. Então isso, a gente precisa ter o console lançado para obter todas essas informações aí. Pra de fato bater o martelo, né? Se será capaz ou não de obter os jogos e as ROMs do Switch 2 para rodar no uso no Rio Jinx atual. Mas uma coisa é certa, né, pessoal? A Nintendo, eles nunca fazem nada sem pensar no futuro. Então, é, o fim do uso do Rio Jinx tinha um propósito, tinha um objetivo. E o propósito é justamente não ter o um emulador do Switch 2. Mas é isso, né, galera? Quero saber de vocês aí o que, é que vocês acharam dessas informações todas aí, desse mega vazamento da Nintendo, confirmando também essas teorias. E se. Né? A gente vai ter aí um Switch 2 sendo emulado no PC, é, ainda no primeiro ano de vida deles. Comentem aí o que vocês acharam disso tudo. Se gostou do conteúdo, deixa um like. Nos vemos no próximo vídeo. Um forte abraço, valeu, falou.